If we want to go to heaven, we need a total transformation. We need it as individuals and we need it as a church. And the time has come to speak about these things because we are told that the straight testimony will cause the shaking. Have a total transformation. Well, this is another strange title, right? Muito bem. É um outro título meio estranho. Eu gosto de títulos estranhos. Já se ouve o estrondo. Nós vamos começar com a história e depois vamos traçar os paralelos. Afinal de contas essa é uma série tipológica, não é? Havia um bom rei chamado Ezequias. Ele fez o seu melhor para tentar deter a onda de apostasia. Este foi o testemunho que o Senhor deu sobre ele em Segunda Crônicas 31. E assim fez Ezequias em todo Judá e fez o que era bom reto e verdadeiro para o Senhor, seu Deus. Eu não me incomodaria de ter um testemunho de Deus como este. Você se incomodaria? Eu não me incomodaria. Mas vamos colocá-lo no contexto histórico. Isso já estava bem perto do tempo da queda de Jerusalém. Muito perto do tempo quando Babilônia atacaria e venceria esta cidade. Segundo a rei 18, o Senhor Deus de Israel confiou, de maneira que depois dele não houve quem lhe fosse semelhante entre todos os reis de Judá, nem entre os que foram antes dele. Uau! Porque se chegou ao Senhor, não se apartou dele, e guardou os mandamentos que o Senhor tinha dado a Moisés. Assim foi o Senhor com ele, para onde quer que saía, tinha sucesso. E se rebelou contra o rei da Síria e não o serviu. Afinal de contas, a Bíblia diz. Ao Senhor teu Deus adorarás, e só a Ele servirás. Ele feriu os filisteus até Gaza, como também os seus termos, desde a Torre dos Atalaias até a cidade. Portanto, aqui veio esse grande poder, mas o Senhor o protegeu desse rei assírio, Senaqueribe. Ele fez o que pôde: construiu um túnel de água, fortificou a cidade, ergueu suas torres. Fez armas e encorajou o povo. Esse é um bonito testemunho. Portanto, Ezequias fez o que pôde na sua esfera. E Deus acrescentou o que era necessário em sua esfera. Portanto, nós não temos que nos reclinar e dizer: bem, deixa acontecer. 185 mil assírios morreram numa só noite. esse arrogante rei que blasfemava a Deus, que ridicularizava o povo de Deus. E as palavras de Ezequiel ao povo foram, Esforçai-vos e tende bom ânimo, não temais, nem vos espanteis, por causa do rei da Síria, nem por causa de toda a multidão que está com ele, porque há mais conosco do que com ele. Não é bonita esta exortação? Se tão somente crescemos novamente, não simplesmente lendo isso, com ele está o braço de carne, mas conosco o Senhor nosso Deus, para nos ajudar e para guerrear por nós. E o povo descansou nas palavras de Ezequias, rei de Judá. Porém, o rei Ezequias e o profeta Isaías, filho de Amós, oraram contra isto e clamaram ao céu. Tinha ter sido uma combinação poderosa: um rei que crê e um profeta como Isaías, ao mesmo tempo. Então o Senhor enviou um anjo que distribuiu a todos os homens valentes, e os líderes, e os capitães no Arraial do rei da Síria. E, envergonhado, voltou à sua terra. E entrando na casa de seu Deus, alguns de seus próprios filhos o mataram ali à espada. Acabou! Deus interveio. A Mais diz que esses reis tiveram todas as chances imagináveis, mas as desprezaram. Ela diz: Mas os senhores da Síria, em vez de usar suas bênçãos incomuns para o benefício da humanidade, tornaram-se o flagelo de muitas terras. Destituídos de misericórdia, o pensamento ausente de Deus ou do próximo, perseguiram um plano determinado de levar todas as nações a reconhecerem a supremacia dos deuses de Nínive. Será que temos um paralelo assim hoje? Será que temos um regente também que não reconhece nada a não ser o seu Deus Sol, que exaltaram acima do Altíssimo? Deus lhes havia enviado Jonas com uma mensagem de advertência, e por algum tempo eles se humilharam perante o Senhor dos Exércitos e buscaram perdão. O François tem uma palestra bem interessante, onde mostra que a arqueologia achou evidências de um rei de Nínive que para com toda a idolatria e que há paz em seu tempo. E ele aceita o Deus de Israel. Mas logo retornaram ao culto dos ídolos e à conquista do mundo. Portanto, o Senhor exaltou a Ezequias, este rei, e lhe dá tudo. Lhe dá reconhecimento pelas nações ao redor? Maravilhoso! Então, o que, que acontece com ele? O que, que a Bíblia diz? O seu coração se, se exaltou. Portanto, muitas vezes é até bom que as coisas não vão tão bem. Mas quando ele ficou doente, o Senhor o curou. Fez o sol voltar atrás em 15 graus. Ele deu 15 anos adicionais. Ou foram 10 graus? Eu acho que foram 10 graus. Oh, que erro terrível. Ele foi também néscio. Quando os embaixadores babilônios o vieram visitar, Ezequias lhe deu ouvidos lhe mostrou toda a casa de seu tesouro: a prata, o ouro, as especiarias, os melhores ungüentos e a sua casa de armas. E tudo quanto se achou nos seus tesouros, coisa nenhuma houve que não lhes mostrasse. Nem em sua casa, nem em todo o seu domínio. Não somos nós também assim? Gente, quando aqueles delegados babilônios vêm, oh, nós nos inclinamos. Que maravilha encontrá-lo, senhor Cadeal. É um prazer tão grande estar em sua presença. Eu estive em encontros assim, portanto eu sei do que estou falando. E o que, é que acontece? O profeta Isaías chega e o repreende. Então o profeta Isaías veio a rei Ezequias e lhe disse: que disseram aqueles homens? E de onde vieram a ti? E disse Ezequias: vieram de um país muito remoto, de Babilônia. E que viram em tua casa, oh, eu lhes mostrei o nosso sistema de dízimos, eles mostrei como nós adoramos, como fazemos isso e aquilo. E maravilhoso, tudo o que eu tenho na minha casa, eles viram? Coisa nenhuma há nos meus tesouros que não lhes mostrasse. Então disse Isaías a Ezequias, ouve a palavra do Senhor. Eis que vem dias em que tudo quanto houver em tua casa e o que entesouraram teus pais até o dia de hoje será levado à Babilônia. Não ficará coisa alguma, diz o Senhor. Nada. Não ajuda em nada ter essas relações diplomáticas com Babilônia. Você pode ser cortês, você pode ser amigável, você pode ser bondoso, mas você não pode ser subjugado. Ezequias dormiu com seus pais e depois veio seu filho Manassés. Hum. Manassés reinou em seu lugar. Agora Deus lhe deu 15 anos adicionais. Segunda Crônica 33:1 um, tinha Manassés quantos anos? 12 anos. Quando começou a reinar. Portanto, Ezequias já deveria estar morto por três anos quando Manassés nasceu. Certo? Portanto, Deus queria poupar dos filhos de Israel o um Manassés. Mas, pela sua grande misericórdia, ele deu ouvidos à oração de Ezequias e não fez uso de sua onisciência. Contra ninguém o que é da natureza de Deus. Eu aprecio isso em Deus. E portanto, nasceu Manassés, o rei mais iníquo que já reinou em Israel. 2 Cronicas 33, verso 2, e fez o que era mal aos olhos do Senhor. Conforme as abominações dos gentios. Sabe, quando você começa a ter relações com Babilônia, Babilônia nada menos que inunda o sistema, é o que acontece. Tem uma advertência tipológica aí. Porque tornou a edificar os altos que Ezequias, seu pai, tinha derrubado, e levantou altares aos baalins, e fez bosques, e prostrou-se diante de todo o exército dos céus, e o serviu, e edificou altares na casa do Senhor. Já pensou? Uau! Edificou altares a todo o exército dos céus, em ambos os atos da casa do Senhor. Portanto, aqui temos idolatria desmascarada. Aonde? Na casa do Senhor. Na igreja. Ele também fez passar seus filhos pelo fogo, no vale dos filhos de Hinnom caminhar sobre as brasas. E usou de adivinhações, e de agouros, e de feitiçarias. E consultou adivinhos encantadores. Eu me pergunto se ele não usou programação neurolinguística. E fez muitíssimo mal aos olhos do Senhor para provocar a ira. Também pôs uma imagem de escultura do ídolo que tinha feito na casa de Deus, na qual Deus tinha falado a Davi e a Salomão, seu filho, nesta casa e em Jerusalém, que escolhi de todas as tribos de Israel, porei o meu nome para sempre. Portanto, aqui temos idolatria desmascarada na igreja. E nós lemos no Espírito de profecia que o sangue corria pelas ruas. Ele sacrificou o povo que se opunha à idolatria. Eu me pergunto se alguns foram desmembrados. Manassés derramou muitíssimo sangue inocente até que encheu Jerusalém de um ao outro extremo. 2 Reis 21,16. Um dos primeiros a cair foi Isaías, que durante mais de meio século estivera perante Judá como um mensageiro apontado por Jeová. Hum. Outros experimentaram escárnios e açoites e até cadeias e prisões. Foram pedejados, cerrados atormentados, mortos ao fio da espada. Andaram vestidos de peles de ovelhas e de cabras, desamparados, aflitos e maltratados. Você consegue enxergar alguma coisa que se parece com um paralelo? Eu os encontro por todo lugar, essas pobres almas, dispersos, isaías. Pelo menos assim diz a tradição, foi cerrado pelo meio, por Manassés. Hum. Portanto, se eu vejo um rei Manassés em minha igreja, eu não estaria muito orgulhoso dele. E eu o condenaria, eu xingaria no meu coração, mas o rei da Síria leva Manassés cativo, ele enfiou anzóis, anzóis de bronze, em seu nariz. Da mesma forma que você conduz um porco. E assim, o puxa atrás de si. Imagino que esse nariz ficou inchado como uma melancia. E pega e o joga na prisão. E ali ele se humilha perante Deus, Deus o leva de volta. E tentou consertar todo o mal que ele havia feito. Mas já era muito tarde. Mas ele estará no céu. Portanto, meu ponto é esse. Nós temos pessoas como Manassés em nossa igreja hoje. Mas oremos por eles, porque você poderá ter que viver com ele para sempre no céu. Certo? Nós temos Manassés. Eu sei que nós temos. Foi no ano 677, quando Manassés o levou preso, e falou o Senhor a Manassés e a seu povo, porém, não deram ouvidos. Assim o Senhor trouxe sobre eles os capitães do exército do rei da Síria, os quais prenderam Manassés com ganchos e, amarrando com cadeias, o levaram para a Babilônia. E ele, angustiado, orou deveras ao Senhor seu Deus e humilhou-se muito perante Deus e seus pais. Haverá pessoas como Manassés em nossa igreja que, sob aflição, se humilharão perante Deus e se arrependerão daquilo que fizeram, apesar de serem levados de prisão a prisão e apartados. Do povo do Senhor. Não permita que o Manassés te aparte da vida eterna. Não deixes acontecer. E fez-lhe oração e Deus se aplacou para com ele e ouviu sua súplica e tornou a trazê-lo a Jerusalém ao seu reino. Então conheceu Manassés que o Senhor era Deus. Então ele fez tudo o que era certo. Todavia o Senhor não se demoveu do ardor da sua grande ira com que ardia contra Judá. Por todas as provocações com que Manassés o tinha provocado. É fácil se tornar apóstata. Não é tão fácil dar meia volta e fazer o que é certo. Muito difícil. Uma vez que você começou a descer o escorregadio barranco, é muito difícil voltar a subir. Estava se aproximando rapidamente o tempo em que Jerusalém seria inteiramente destruída e os habitantes da terra levados cativos para a Babilônia, para aí aprenderem as lições que tinham recusado aprender sob circunstâncias mais favoráveis. A mesma coisa vai acontecer conosco. Fielmente os profetas continuaram suas advertências e exortações. Destemidamente falaram a Manassés e a seu povo. Será que é errado advertir os reis e rainhas do povo de Deus, sim ou não? Nós temos que fazê-lo. Mas as mensagens foram desprezadas. A transviada Judá não queria dar ouvidos. É a vida. Muitos tinham tropeçado e nunca mais se levantariam. É triste. Eu me encontrei com muitos deles. Então Manassés dormiu com seus pais. Foi sepultado. E Amon, seu filho, reinou em seu lugar. E tinha Amon 22 anos de idade quando começou a reinar, e dois anos reinou em Jerusalém. E ele no nome de sua mãe Mesulemete, seja lá o que for. E fez o que era mau aos olhos do Senhor, como fizera Manassés, seu pai. Portanto, tivemos um bom rei, um mau rei. Um bom rei, um, bom rei, um mau rei. E servos de Amon conspiraram contra ele e mataram o um rei em sua casa. Portanto, ele não durou muito tempo. Porém, o povo da terra feriu a todos que conspiraram contra o rei Amon, e o povo da terra pôs Josias, seu filho, em seu lugar. Aqui estava esse garoto. Tinha crescido sob as circunstâncias mais horrendas, mas ficou firme como a bússola ao polo. Portanto, tem lições incríveis nessas histórias. O jovem rei Josias. E Deus lhe disse: Porquanto teu coração se enterneceu e te humilhaste perante o Senhor, quando ouviste o que falei contra este lugar e contra seus moradores, que seria para solação e para a maldição, e que rasgaste as tuas vestes e choraste perante mim. Também eu te ouvi, diz o Senhor. Por isso, eis que te recolherei a teus pais e tu serás recolhido em paz. Profecia condicional. Acabou-se cumprindo com ele? Não, ele morreu em guerra. Por quê? Porque ele não queria ouvir. O faraó veio, houve esse conflito entre os assírios e os babilônios. Os Babilônios estavam em ascensão, os Assírios se opunham, a ascensão de Babilônia, o faraó veio ajudar. E Josias foi opô polo, foi se intrometer com o faraó Neco. E o faraó mandou dizer: não faça isso, me deixa em paz. Eu tenho uma missão ordenada por Deus. Não venha e faça isso. E Josias disse, Eu vou fazer isso. Por quê? Porque tinham esse, hum, esse pacto com Babilônia. Porque os assírios eram seus principais inimigos, escolheram o que acharam que era o melhor lado entre os dois, e não reconheciam que esse era o partido que os iria aplastar no final, na é verdade? Você não pode escolher entre dois deles, escolher esse aqui é o melhor dos dois? Eu não vou lidar com Roma, mas eu vou lidar com os protestantes. Ah, não, você sabe que os protestantes dançam perante o rei e você pode acabar com a cabeça no prato do rei. Não é possível isso? É isso que diz a tipologia. Não escolha um partido, de preferência outro. E não foi bem assim aqui. E fez o que era reto aos olhos do Senhor, e andou nos caminhos, um bom rei, e andou nos caminhos de Davi, seu pai. Era Davi seu pai, de fato? O seu avô, o seu bisavô, o seu trisavô. Sem se desviar deles nem para a direita nem para a esquerda. E é interessante que em seu tempo havia uma profetisa. E quase chegou a dizer que é como agora, nos tempos do fim, um pouco antes da destruição final. Temos uma Adventista antitípica aqui, como profetiza chamada Uda. Um movimento bem, bem, bem novinho em termos de profecia. Mas eu não vou entrar nisso, eu só estou lançando esse buquê no ar. Porquanto teu coração se enterneceu e te humilhaste perante Deus, ouvindo as Suas palavras contra este lugar e contra seus habitantes. Foi lido o rolo para ele. E te humilhaste perante mim e rasgaste as tuas vestes e choraste perante mim. Também eu te ouvi. Eu te reunirei aos teus pais. e serás recolhido a teu sepulcro em paz. Hum, não aconteceu. As reformas de Josias elevaram o um nível de espiritualidade para alguns. Assim também o movimento do Advento eleva a espiritualidade. De alguns. Mas finalmente morreu em batalha. Por quê? Porque não prestou atenção às advertências dadas. Hum. Quem acusará a Deus por descumprir sua palavra? A senhora White fala sobre profecia condicional. Retroceder com seu exército seria humilhante. Assim, ele foi em frente e foi morto. E fez Jeremias uma lamentação sobre Josias e todos os cantores e cantoras nas suas lamentações têm falado de Josias até o dia de hoje, porque as estabeleceram por estatuto em Israel e eis que estão escritas nas lamentações. Portanto, esse jovem rei foi e tomou tudo que era errado, que era mal e o baniu da igreja. E a próxima geração traz tudo de volta. Ah, que lição há nisso. Então vem o seu filho. Estamos lidando com os últimos reis, um pouco antes da queda de Babilônia. Nos seus dias, segunda reis 24,1, aqui se referindo a Jeoaim. Nos seus dias subiu na rei de Babilônia. E Jeu joaquim ficou três anos seu servo. E aqui nós temos um rei frouxo, que é sujeito a Babilônia. Isso não poderia acontecer com a gente, né? Não. Não. Então ele se voltou e se rebelou contra ele. E o Senhor enviou contra ele as tropas dos caldeus, as tropas dos sírios, as tropas dos moabitas e as tropas dos filhos de Amon. E as enviou contra Judá para o destruir, conforme a palavra do Senhor que falara para o ministério de seus servos, os profetas. E na verdade, conforme o mandamento do Senhor, assim sucedeu a Judá para o afastar de sua presença por causa dos pecados de Manassés, conforme tudo quanto fizera. Manassés voltou a fazer tudo que era certo, removeu tudo o que ele tinha feito de errado. Mas assim que ele saiu, tudo isso voltou. Agora, logo no início do reinado de Jeoakim, na boca do nosor, agora, cuidado, veio pela primeira vez, primeiro cerco, sitiou e capturou Jerusalém e transportou a Daniel e seus companheiros, juntamente com outros especialmente escolhidos para o serviço na corte de Babilônia. Portanto, lá vão eles. Portanto, nosor fez um primeiro cerco de Jerusalém e levou embora Daniel e seus amigos. Hum. Mas os que tinham aprendido a pôr a sua confiança nas promessas de Deus verificaram que estas eram todas suficientes em cada experiência porque foram chamados a passar durante a sua estada numa terra estranha. As escrituras provaram-se-lhes um guia e um arrimo. A continua como intérprete do significado dos juízos que começavam a cair sobre Judá, Jeremias manteve-se nobremente na defesa da justiça de Deus. Aqui havia um profeta, e se você estuda Jeremias e o compara com as três mensagens angélicas, ele era um arauto, como são hoje as três mensagens angélicas. ele não foi muito bem recebido, como você deve saber. Incansavelmente, o profeta elaborou, desejoso de alcançar todas as classes, estendeu a esfera de sua influência além de Jerusalém. Uma mensagem universal a várias partes do reino, e em seus em seus testemunhos, a igreja. Não é interessante isto? Eu gosto disso. Jeremias constantemente se referia aos ensinos do livro da lei que haviam sido tão grandemente honrados e exaltados durante o reinado de Josias. Deu ele nova ênfase à importância de manter-se uma relação de conserto com o todo misericordioso e compassivo ser que, sobre as alturas do Sinai, havia anunciado os preceitos do decálogo. Aqui está a mensagem: e Babilônia está a ponto de cair sobre Jerusalém. Primeiro cerco. Daniel e seus amigos são levados. As palavras de advertência e ameaça da parte de Jeremias haviam alcançado cada parte do reino, e todos tiveram a oportunidade de conhecer a vontade de Deus concernente a nação. O profeta tornara claro o fato de que nosso Pai Celestial permite que seus juízos caiam para que as nações saibam que são constituídas por meros homens. Se andares contrariamente para comigo e não me quiseres ouvir, o Senhor prevenir a seu povo, eu. Os espalharei por todo lugar. Ele os lembra. Então, finalmente, Jeremias diz: Portanto, assim, diz o Senhor dos Exércitos, visto que não escutastes as minhas palavras, eis que eu enviarei, e tomarei todas as famílias do norte, diz o Senhor, como também Nabucodonosor, rei de Babilônia, meu servo, e os trarei sobre esta terra, e sobre os seus moradores, e sobre todas as nações em redor, e os destruirei totalmente, e farei que sejam objetos de espanto, e de assobio, e de perpétuas desolações, hum. E fareis aparecer entre eles a voz de gozo, a voz de alegria, a voz de esposo, a voz da esposa. A igreja vai acabar. Puxa. Já era, destruída. E toda essa terra virá a ser um deserto e um espanto. E estas nações servirão ao rei da Babilônia 70 anos. Portanto, foram levados os cativos. Bem, o próximo rei. Joaquim. Jeoiaquim dormiu com seus pais e seu filho. Joaquim reinou em seu lugar. E o rei do Egito nunca mais saiu da sua terra. Foi subjugado por Babilônia. Porque o rei de Babilônia tomou tudo quanto era do rei do Egito, desde o rio do Egito até o rio Eufrates tudo que pertencia ao rei do Egito. O Egito ficou mansinho. Tinha Joaquim 18 anos de idade quando começou a reinar, e reinou três meses em Jerusalém. E era o nome de sua mãe Neusta, filha de tal e tal. E fez o que era mal. Portanto, aqui no final, as coisas ficam muito turbulentas, uma estrada muito esburacada, conforme tudo quanto fizera seu pai. Naquele tempo, subiram os servos de Nabucodonosor, rei da Babilônia, a Jerusalém, e a cidade foi cercada. E Nabucodonosor, rei da Babilônia, veio contra a cidade, a cercaram, a venceram e levaram as pessoas. e tirou dali todos os tesouros da casa do Senhor, portanto cumpriu a profecia que tinham sido dados ao rei Ezequias, e transportou a toda Jerusalém, como também a todos os príncipes, e a todos os homens valorosos, dez mil presos, e todos os e ferreiros, lá vão eles. E o rei de Babilônia estabeleceu a Matanias, seu tio, rei em seu lugar, e lhe mudou o nome para Zedequias. Aqui temos um outro rei frouxo, servindo sob Babilônia. Essas são tipologias interessantes. Portanto, Zedekias, o irmão de Geo e que tinha sido deposto, ele se rebela, ele se rebela contra o rei de Babilônia. Claro, ele também se rebelara contra Deus, e agora ele pensa que pode se rebelar contra o rei de Babilônia, e ele recebe uma na telha. Também todos os chefes dos sacerdotes e o povo aumentaram mais e mais as transgressões, segundo todas as abominações dos gentios. Será que há um paralelo aqui? E contaminaram a casa do Senhor, que ele tinha santificado em Jerusalém. E o Senhor, Deus de seus pais, falou-lhes constantemente por intermédio de mensageiros, porque se compadeceu do seu povo e de sua habitação. Eles, porém, zombaram dos mensageiros de Deus, e desprezaram as suas palavras, mofaram dos seus profetas, até que o furor do Senhor tanto subiu contra o seu povo. Eles não deram ouvidos, chamaram as pessoas de fanáticas, e não sei mais o quê. Por isso, fez subir contra eles o rei dos caldeus. O qual matou seus jovens à espada. Isso é história. Agora vamos ao segundo cerco. E sucedeu que, no nono ano do seu reinado, no mês décimo, aos dez do mês, Nabucodonosor, rei de Babilônia, veio contra Jerusalém, ele e todo o seu exército, e se acampou contra ela e levantaram contra ela trincheiras em redor. E a destruíram. Eles acabaram com ela. Portanto, houve dois grandes cercos. O primeiro, os cativos. O segundo, destruição. Entre o primeiro e o segundo, toda esta apostasia hmm, acontecendo na igreja. E vazaram os olhos de Zedequias e o ataram com duas cadeias de bronze e o levaram a Babilônia. Desta vez, acabou. E no quinto mês, no sétimo dia do mês, o ano décimo de Abu nos rei de Babilônia, veio Nebuzaradã, capitão da guarda, servo do rei de Babilônia, a Jerusalém, e queimou a casa do Senhor e a casa do rei, como também a todas as casas de Jerusalém. E todas as casas dos grandes queimou a fogo. Muito bem. Esta é uma tipologia. Quantos cercos? Dois. Vamos agora à destruição de Jerusalém, no ano 70 depois de Cristo. Uma outra nação está no poder: Roma. Muito bem. Nenhum cristão pereceu na destruição de Jerusalém. Cristo fizera a seus discípulos o aviso, e todos que creram em suas palavras aguardaram o um sinal prometido. Quando vire Jerusalém cercada de exércitos, disse Jesus. Sabei que a chegada é a sua desolação. Então, os que estiverem na Judéia, fujam para os montes. E os que estiverem no meio da cidade, saiam. Depois que os romanos, sob Cécio, cercaram a cidade, inesperadamente abandonaram o cerco. Quando tudo parecia favorável a um ataque imediato. Portanto, aqui vem o um exército romano, sob Cécio, o general, a cerca. Cerca a cidade. Então, por algum motivo desconhecido, ele recebe um torpedo, um e-mail que diz: seja lá o que for, e lá vai ele. E os judeus acham: uau, wow, isso é fantástico. Vão atrás dele, e lhe dão umas chicotadas por trás. E os cristãos veem isso como sua grande oportunidade, e eles fogem, porque é isso que disseram Jesus. Jesus, para se assim dizer, disse: Quando vides a nação de Obama, que causa desolação, como é escrito pelo profeta Daniel, que o que lê entenda. Algo assim, não foi? Os acontecimentos foram encaminhados de tal maneira que nem judeus nem romanos impediram a fuga dos cristãos, porque os judeus estavam perseguindo os romanos. E lá vão os cristãos! Com a retirada de Cécio, os judeus, fazendo uma surtida de Jerusalém, foram ao encalço do seu exército que se afastava. Enquanto ambas as forças estavam assim completamente empenhadas em luta, os cristãos tiveram um ensejo de deixar a cidade. Nesta ocasião, o território também se havia desembaraçado de inimigos que poderiam ter se esforçado para lhes interceptar a passagem. E fugiram para Pela. Portanto, as forças judaicas, perseguindo a Asseste e seu exército, caíram sobre seu retaguarda com tal ferocidade que o ameaçaram de destruição total. Portanto, eles ficaram muito furiosos. Ficaram com o nariz sangrando por causa dos cruéis judeus. Um tipo interessante. Terríveis foram as calamidades que caíram sobre Jerusalém quando o cerco foi reassumido por Tito. É interessante notar que entre os dois cercos. Três anos e meio. Quantos cercos? Dois. E o primeiro, de Nabucodonosor, ele não destruiu a cidade, mas ele levou cativos e foi embora. Aqui também no primeiro cerco, não destruíram a cidade e foram embora. E no segundo, destruição total. Experimentaram todos os horrores da morte e a fome. Uma medida de trigo era vendida por um talento. Tão atrozes eram os transes da fome que homens roíam o couro de seus cinturões e sandálias. Foram cruelmente torturados, crucificados. Era o fim da picada. As pessoas morriam como mosquitos. Milhares pereceram pela fome e pela peste. A afeição natural parecia ter desaparecido. Maridos roubavam sua esposa, a esposa seu marido. Viam-se filhos arrebatando o alimento da boca de seus pais idosos. A pergunta do profeta, pode uma mulher esquecer-se de seu filho que cria? Recebeu, dentro dos muros da cidade condenada, a resposta, as mãos das mulheres piedosas cozeram seus próprios filhos. Portanto, foi um tempo muito lamentável. E quanto a mulher mais mimosa e delicada entre ti, que de mimo e delicadeza nunca tentou pôr a planta de seu pé sobre a terra, será maligno seu olho contra o homem de seu regaço, e contra seu filho, e contra sua filha e por causa dos seus filhos que tiver, porque comerás escondidas pela falta de tudo, no cerco e no aperto. Todas essas coisas aconteceram ali mesmo. Esta é uma citação fascinante de Eusébio, História Eclesiástica. Este é um grande historiador daquela época, um pouquinho depois. Ele escreveu, e eu gosto disso, Então a semente espiritual de Abraão, que é o cristianismo, fugiu para a pela, do outro lado do Jordão, onde encontraram um refúgio seguro e poderiam servir seu mestre e guardar seu sábado. E é interessante que a arqueologia confirma que em Pela o sábado foi guardado por quatro séculos, depois de Cristo. Pela. É isso que sobrou dela. É para que fugiram. É aqui que encontraram um porto seguro. Portanto, a arqueologia revelou que o sábado foi guardado ali, em Pela. Quando, pois, vides a. Bem, vamos ler corretamente, certo? Que a abominação da desolação, de que falou o profeta Daniel, está no lugar santo. Quem lê, entenda. Então, os que estiverem na Judéia, fujam para os montes. Esta é a versão do texto recebido. Se você tem uma versão com letra vermelha da King James, você vai perceber que tudo isso aí está escrito em vermelho, indicando quem disse isso. Jesus. Se você tem uma versão de letra vermelha da nova versão internacional, você vai perceber que essa porção que se refere ao profeta Daniel não está em vermelho, significando que foi acrescentada depois e não foi dito por Jesus. Fascinante, não é? E depois dizemos que não importa a versão que você lê. Mas eu acho que os escribas, eles sabem o que é certo. Então temos que submeter a nossa vontade. Assim, quando vocês virem um sacrilégio terrível, do qual falou o profeta Daniel, no lugar santo, quem lê entenda, então os que estiverem na Judeia fujam para os montes. Nova Assembleia Nacional. E isso também não está de vermelho. Eu deveria ter colocado a cor vermelha aqui, mas tudo bem. Me perdoe, a nova versão internacional não tem isso em vermelho. Mas quando vir Jerusalém cercada de exércitos, sabei que é chegada a sua desolação. Nós temos esses dois textos paralelos. Esse lugar santo que seria ocupado pelo exército é provavelmente a área que Neemias tinha limpado, onde as nações estrangeiras não tinham direito de se congregarem durante o sábado. Porque eles tendiam a querer fazer negócios, certo? Ele os expulsou. Portanto, ao redor da cidade teve esta área limpa, que aliás tinha uma conotação sabática. E aqui vem esse exército e ocupa este lugar. Portanto, de forma antitípica, se erige em território sabático. Interessante. Não vem muito distante o tempo em que, como os antigos discípulos. Seremos forçados a buscar refúgio em lugares desolados e solitários. Como o cerco de Jerusalém pelos exércitos romanos era o um sinal de fuga para os cristãos judeus, assim, o arrogar-se em nossa nação o poder no decreto que torna obrigatório o dia de repouso papal será uma advertência para nós. Será então tempo de deixar as grandes cidades, passo preparatório aos saídas menores, para lares retirados em lugares solitários entre as montanhas. Para fora! Quantos cercos? Dois. Entre o primeiro e o segundo cerco, saí. Hum. Os profetas a quem foram reveladas essas grandes cenas anelavam compreender sua significação. Eles inquiriram e trataram diligentemente, indagando que tempo ou que ocasião de tempo o Espírito de Cristo que estava neles indicava. A nós que nos achamos nas vésperas de seu cumprimento, de convívio vivo interesse são estes delineamentos de coisas vindouras. Portanto, nós temos que estudar os paralelos. Temos que prestar atenção na tipologia. Portanto, quando os romanos cercaram a cidade, ergueram estandartes ou banners, nos quais apareciam os deuses pagãos. Estes estandartes foram erigidos em uma zona fora da cidade, conhecida por terreno santo. Não era no templo o lugar santo, mas esta área limpa. Não deve ser confundido com o lugar santo no templo. Assim, este é o mesmo evento mencionado no livro de Mateus. Em 1897, a senhora White escreveu um parágrafo que sugere que o cumprimento moderno dessa profecia já aconteceu. Em 1897, ela escreveu isso. Ela disse: o mundo protestante erigiu um sábado idólatra no lugar em que devia estar o sábado Senhor e está andando nas pisadas do papismo. Por esta razão, veja a necessidade de o povo de Deus se mudar das cidades para campos retirados, escrito em 1897. Primeiro cerco e segundo cerco. Quando que aconteceu o primeiro cerco, então? Portanto, virá outra vez. Mas é sobre o sábado, o sétimo dia, que a batalha será travada. As autoridades desse mundo se erguerão em seu orgulho e poder para fazer leis que restringem a liberdade religiosa Assumirão um direito que pertence a Deus somente. E como no Epicodinusor, olha aqui um paralelo: tipo, antítipo, pensam que podem forçar a consciência. Agora mesmo estão iniciando esta obra e continuarão com isso até que cheguem a um limite que não podem cruzar. Você se lembra? Dois cercos. A pressão da lei dominical. O que, é que diz ali? Chegou. E está chegando. Reconhecemos que aquilo de que falamos pelos últimos 35 anos, esta lei exaltando domingo e invenções humanas tomam o um lugar do santo dia do Senhor, está se cumprindo agora. O decreto que força a idolatria neste dia irá a todo mundo em um patamar limitado já aconteceu. Portanto, já houve um primeiro cerco. Quando foi o primeiro cerco? É chegado o tempo! 1903. Em que, conforme Deus abre o caminho, devem as famílias mudar-se para fora das cidades. Não quer dizer que nós vamos pegar tudo e sair correndo precipitadamente, à medida que quem abre o caminho, Deus abre o caminho. Devemos mostrar ao mundo que reconhecemos, nos eventos que estão acontecendo agora, em relação ao momento da reforma nacional, o cumprimento da profecia. Quando foi isso? Lá em 1888, teve uma lei dominical impendente. Todas essas coisas, nós já vamos ler. A proposta de Blair. Portanto, os exércitos de Roma espiritual antitípica cercaram Jerusalém e a quiseram aplastar. E Adventistas sétimo dia, já foram presos, algemados, etc., etc. Esse foi o primeiro cerco. Então, alguns grandes. Oradores adventistas como Jones, aquele lá, de Jones e Wagner, veio e palestrou e se impressionou tanto que sangue começou a jorrar os narizes daqueles que queriam impor essas leis. Cumprimento de profecia, o que pelos últimos 30 ou 40 anos proclamamos, que viria, chegou! Deveriam planejar deixar as cidades ao as portas se abrirem perante elas. Nós já vimos isso. Que tudo se faça com ordem e decência. 1 Coríntios 14, 40. Como eu já disse, ao Deus abrir as portas, nem um movimento fanático, nada disso. O mensageiro de Deus disse: Não serão advertidas as cidades? Sim, não por morar nelas o povo de Deus, mas visitando-as, a fim de adverti-las do que está para sobrevir à Terra. Diz a senhora White em Evangelismo, página 77. Dentro em breve haverá tal luta e confusão nas cidades que os que as quiserem abandonar não poderão fazer. Esta é a luz que me foi dada. Isaías 54, 4, Não temas, porque não serás envergonhada. E não te envergonhes, porque não serás humilhada. Antes te esquecerás da vergonha da tua mocidade e não te lembrarás mais do próprio da tua viuvez. Não temas, tu, servo meu Jacó, nem te espantes. Temos todas as promessas. Deus vai cuidar disso. Deus vai cuidar disso. Portanto, em 1888, o mundo estava pronto para a segunda vinda. Os exércitos de Roma cercaram Jerusalém, erigiram o seu estandarte, o seu banner pagão, dentro da zona sabática. Da zona que guarda o sábado. E pediram uma lei dominical. Primeiro cerco. The Lodge Day Alliance, a Aliança do Dia do Senhor, nós já falamos disso. Fundada em 1888. Eu não tenho que entrar em detalhes, já está na palestra anterior. Em 1888. Primeiro cerco. Existe para encorajar cristãos a reivindicar o Shabbat, nós já sabemos disso. Em 2001 publicaram esse formativo. Após os ataques terroristas de 11 de setembro, estamos conscientes que não poderíamos fazer o nosso trabalho sem o apoio financeiro de amigos como você? Em muitos sentidos, o ano de 2001 foi um ano de grande bênção para o Ministério da Aliança do Dia do Senhor. Ao mesmo tempo, a tragédia nacional que aconteceu no dia 11 de setembro em Nova York. Washington e na Pensilvânia, mudou nossas perspectivas e, francamente, fez com que mesmo aqueles que não têm um termômetro espiritual considerem a sua fé, muitos pela primeira vez na sua vida. Então, continua. Aqui é o presidente que está falando. Estamos às bordas de uma oportunidade sem precedentes de proclamar a mensagem do Domingo Cristão de uma maneira jamais vista, pelo menos durante a minha vida. eu gosto do rodapé dando o um endereço e dizendo: servindo as igrejas da nação desde 1888. Não é uma gracinha? Portanto, nós temos um primeiro cerco em 1888. O povo de Deus deveria estar prestando atenção no que os profetas disseram. haverá um segundo cerco. Você consegue escutar o estrondo das rodas do exército romano? Baixo a liderança de Tito, se aproximando pela segunda vez. Eu consigo escutar o estrondo. São essas grandes verdades que velhos e jovens necessitam aprender. Precisamos estudar a realização dos propósitos de Deus na história das nações e na revelação das coisas vindouras, para que possamos estimar em seu verdadeiro valor as coisas visíveis e as invisíveis. O dia está às portas. Para que a lição seja aprendida, para a obra ser feita, para a transformação do caráter. Qual que é o tema principal dessa série inteira? Não é uma série para acusar a igreja. Eu sei que alguns vão acusar ela de ser isso. Mas não, é uma série unificadora. O tempo que resta é senão um brevíssimo lapso. Sabe, as pessoas me chamam de alarmista quando eu prego esse tipo de coisa e dizem: você é isso, você é aquilo. Será que estão surdos? Será que não conseguem escutar o estrondo do exército romano? Será que assistem o jornal? É isso que os da casa de Israel dizem: a visão que este vê é para muitos dias. Você é um alarmista, conspiracionista, isso, aquilo, seja lá o que for. Eu escrevi para um irmão. Que escreveu um longo artigo em uma das nossas revistas proeminentes. Eu nem queria mandar essa carta. Eu só dei para que um amigo a lesse para ver se o que eu estava escrevendo era muito duro. E, de alguma forma, esta carta vazou. E agora você pode encontrá-la no Facebook. Todo mundo sabe disso. E podem ler exatamente o que foi esta altercação. As coisas fascinantes. Você é um alarmista, você é um conspiracionista. Será que é a conspiração colocar os eventos proféticos e aplicá-los ao tempo em que estamos vivendo? Eu não penso que seja assim. Assim diz o Senhor Jeová: Não mais será diferida nenhuma das minhas palavras, e a palavra que falei se cumprirá, diz o Senhor Jeová. Ezequiel é 12. E lembre-se que este profeta foi um profeta do exílio. Ele foi levado cativo pelo Rei de Babilônia. Ele sabe do que está falando. Não está muito longe o tempo em que as leis contrárias ao trabalho dominical serão mais rigorosas e deve-se fazer um esforço para adquirir terrenos afastados das cidades, onde se possam cultivar frutas e verduras. Eu tenho feito isso. Mas, por favor, eu não me mudei para me esconder do Rei de Babilônia. Eu estou aqui, em Vancouver, nesse momento. Tudo certo? Portanto, eu certamente não estou fazendo isso para fugir. Eu simplesmente fiz isso porque Deus o disse. Isso é tudo. E porque Ele abriu as portas para eu fazê-lo. Portanto, não corra em frente do seu anjo. A agricultura oferecerá recursos para o sustento próprio e poderiam aprender-se também diversos outros ofícios. Esse trabalho real e ativo requer ao mesmo tempo força intelectual. E muscular, é necessário um método e tato para cultivar com êxito frutas e verduras. É preciso trabalho real e ativo para poder domar a natureza e tudo aí fora. Pode crer. Os hábitos de laboriosidade serão um importante auxílio para os jovens ao resistirem à tentação. Haverá nos diferentes países um movimento simultâneo com o fim de destruir. Dos homens que honram a lei de Deus. Não vai ser simplesmente algo nos Estados Unidos ou aqui e ali. Não, será algo universal. Vai acontecer em todo lugar. Vão vir, cercar e atacar o povo de Deus. E Deus vai cuidar disso. Portanto, um segundo cerco está vindo. O primeiro foi vencido em 1888 e Sestio teve que retroceder com seu exército. Mas Tito está a caminho. Bruxelas, Bélgica, 16 de fevereiro de 2009. A Secretaria da Comissão da Associação de Bispos da Comunidade Europeia saudou uma lei proposta pela União Europeia que salvaguardaria o domingo como dia de repouso, de acordo com o Observatório Romano, que é o diário oficial do Vaticano. Portanto, propuseram esta lei, apresentaram à Assembleia. E o Parlamento Europeu o descartou. 2009. Sendo o motivo que não há nenhum benefício em guardar justamente domingo, de preferência a qualquer outro dia. Que diferença faz se você descansa numa quarta-feira, ou quinta-feira, ou sexta-feira, ou sábado? Não importa. Não há evidência. Ha! Eles não deixaram por aí. Não deixaram quieto. Portanto, agora a igreja tentou introduzi-lo e a igreja foi derrotada. Agora vai ficar interessante. O tribunal decreta que lojas alemãs têm que fechar aos domingos. Isso foi em de dezembro de 2009. Portanto, uma nação, a nação mais poderosa da Europa, tem uma abordagem unilateral e o Tribunal Constitucional Federal da Alemanha decide. Fechar todas as lojas aos domingos. Elaboram sua própria lei dominical. Agora, não há lei dominical, no senso de que você não possa fazer nada, mas meus amigos adventistas me dizem que, se estão trabalhando sobre seus telhados, pode acontecer que você é chamado para descer pela polícia e você leva uma multa de 250 euros por trabalhar no domingo. Portanto, em dezembro de 2009, o Parlamento Europeu acabou de dizer: não, não, a gente não tem interesse numa lei assim, mas a Alemanha, o país mais poderoso da Europa, diz: nós temos interesse, nós vamos fazer uma lei e vamos decretar que fechem as lojas. E assim a Alemanha anulou uma lei de 2006 que permitia as lojas de Berlim abrirem durante 10 domingos por ano, voltando a normas mais estritas de horário de abertura de estabelecimentos comerciais. E então, 12 de fevereiro de 2009, a publicação World from Berlin, até os ateus precisam descansar aos domingos, diz o Spiegel Online, é como a revista Time aqui na América do Norte. O tribunal mais alto determinou que o domingo deveria ser guardado como um dia de descanso e anulou uma lei de Berlim afrouxando as restrições de compras aos domingos. Agora, preste bem atenção, está ficando interessante aqui. A maioria dos jornais alemães de quarta-feira saúdam a decisão. As pessoas sempre me dizem, isso nunca vai acontecer. É uma nação secular, eles não estão interessados. Isso nunca vai acontecer. Você está ficando um pouco lelé. Agora, a maioria dos jornais alemães saúda a decisão. Alguns por motivos de religião e tradição, outros por preocupação pelos direitos dos trabalhadores. Perfeito! Eu amo isso! Eu me alegro. A marca da besta será implementada aonde? Sobre a mão. Ou sobre a testa. Os que recebem a marca sobre a fronte estão intelectualmente convencidos de que esse é o dia certo de adoração. Aqueles que saúdam essa iniciativa para proteger os direitos, trabalhistas, operários, recebem a marca aonde? Sobre a mão. A maioria dos jornais saudam a decisão alguns porque querem a marca da besta sobre as suas frontes e alguns porque querem a marca da besta sobre as suas mãos. Faz sentido isso? Ok. Qual que é a data? Dezembro de 2009. E então os sindicatos se uniram às igrejas em sua campanha de proteger o domingo como dia de descanso para a nação. O Espírito de Profecia diz que os sindicatos serão um dos meios pelos quais virá um tempo de angústia tal como nunca houve. E a liderança me chamou e me disse: Você não vai dizer que os sindicatos vão trazer um tempo de angústia. Nós temos muito boas relações com os sindicatos. eu respondi, mas aqui diz nos profecia, que se você não cortar suas relações, você não receberá o selo de Deus. Esse é um assunto importante. Você não vai dizer isso. Mas aqui diz que eu tenho que dizer. Você não vai falar isso. Então acharam meio termo. Você não vai falar isso em Ale em Ale eu disse, bem? Ok, eu posso fazer isso, mas com uma condição: o sangue está sobre a vossa cabeça. Eles se levantaram, começaram no cantinho, negociaram, voltaram e disseram, tudo bem. Você acredita nisso? Eu fiz experiências incríveis! Eu nem sei se eu deveria contar essas coisas. E eu não digo essas coisas para denegrir a minha igreja. É só para mostrar que essas são as realidades. O espírito de profecia vai direto ao ponto. Uma semana depois, houve protestos e escândalos na Alemanha. Os sindicatos quebraram tudo. Eu fiquei tão grato aos sindicatos. Portanto, os sindicatos aqui estavam amplamente a favor dessa nova lei. Agora vai ficar muito interessante. Você consegue escutar o estrondo do exército romano. Vindo pela segunda vez. Eu sei que tem que vir dos Estados Unidos, mas isso agora é da Europa. Em vários lugares simultaneamente. Quem que disse isso? Ok. Agora, 18 de janeiro de 2010. Esses eventos bem próximos um do outro. Krisengipfel im Kanzleramt da sonntags Há uma crise econômica na Europa. Estão tentando resolver isso e os três principais parlamentários na Alemanha, que é a chanceler Merkel e os seus dois ministros veteranos do seu gabinete, estão discutindo como se livrarem dessa crise. E estão tão ocupados que acontece que se reúnem no domingo para preparar a papelada para a discussão na segunda-feira. Uh, cruel, cruel. É isso que diz meu papagaio. Não deveriam ter feito isso. Não deveriam ter feito isso. Então recebem uma reprimenda. E quem que lhes dá essa podada? Um bispo interessante chamado Reinhard Marx. E ele diz

pede o descanso dominical a chanceler alemã recebe uma reprimenda pública nos jornais públicos da Alemanha por ousar trabalhar em um domingo não é isso interessante? você ouve o estrondo Beard, aqui outra vez arcebispo critica o trabalho dominical dos políticos ele critica agora quem que é esse cara? Bom, e tem uma bonita imagem dele. Eu não consegui resistir e está aí. É Reinhard Marx. Agora quem que é? É o sucessor de Joseph Ratzinger, Bento 16, em sua antiga posição de bispo. Portanto, não é qualquer um. É alguém que está à altura de calçar os sapatos de bento. Não é qualquer um. E a mulher estava vestida de púrpura escarlate. Não, acho que eu vou deixar esse verso de fora. O que vocês acham? Não vamos. E por esse caminho. Não sei se você se lembra, em fevereiro de 2009, todo mundo estava feliz porque tinham pedido uma lei dominical. As igrejas tinham pedido. E foi rejeitado. A igreja da Inglaterra, o painel europeu da congregação dos bispos. A Comissão da Associação de Bispos Católicos, todas essas, deram as boas-vindas à iniciativa de vários membros do Parlamento Europeu para pedir à Assembleia a tomar uma decisão sobre a declaração, descartar essa possibilidade. A Alemanha foi sozinha. Ha. E as razões disso, tendo em vista o artigo tal e tal, a regra tal e tal, e a enquete Eurofund mostrou que a chance de ficar doente ou de faltar ao trabalho em estabelecimentos que operam sábados e domingos é 1,3 vezes maior. Comparado com os que não requerem que seu pessoal trabalhe durante os finais de semana. E começa a trazer estatísticas para mostrar por que nós precisamos desse dia livre. Mas só esse argumento não funciona, porque você pode ter uma quarta-feira livre, uma quinta-feira livre ou uma sexta livre. Considerando que, de acordo com a lei da União Europeia, o domingo é o dia de descanso para as crianças e adolescentes. Uh, agora estão chegando em algum lugar. Agora estão ficando espertos. Considerando também que as instituições, corpos, agências europeias, não têm trabalhado aos domingos desde a sua criação e não pretendem fazer no futuro. E apesar da diversidade cultural de transfundos religiosos, etc, etc., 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 casamento entre trabalho e vida familiar. Isso é brilhante. Portanto, agora estão voltando. Mas não estão sozinhos, não são só as igrejas. Isso aqui é 2010. Foi agorinha. A chanceler acabou de ser podada. Apelam aos artigos tal e tal, ao artigo tal, à maioria, papapá, e todas essas coisas. E no próximo momento, todas essas entidades religiosas se unem e mostram por que o domingo deveria ser considerado um descanso semanal pelo Diretório de Horário de Trabalho. E. E tem a ver com vida familiar. Vida familiar. E você verá que na Europa as crianças vão à escola seis dias por semana. Domingo é o único dia que tem livre. Que argumento brilhante. Portanto, o parlamento, você disse que não importa se se descansa numa quarta-feira, uma, quarta uma quinta-feira. Ou um domingo. Vocês são responsáveis pela ruptura da família. Vocês são responsáveis pela destruição da família. Porque se o pai e a mãe vão trabalhar os domingos, as crianças ficam em casa sozinhas. Já fizeram um filme com esse nome, Home Alone. E se o pai e a mãe trabalham, você rompeu com a família. Portanto, o único dia que faz sentido para ser dia de descanso é que dia? É um bom argumento. Vocês acham que vão ganhar? Eles vão vencer. Portanto, mais do que qualquer outro dia da semana, um domingo livre de trabalho oferece a oportunidade de se encontrar com a família, de encontrar amigos e estabelecer laços sociais. Mais do que qualquer outro dia da semana, um domingo livre de trabalho oferece a oportunidade de trabalhadores de satisfazer suas necessidades espirituais. Segundo essa enquete, a chance de ficar doente ou absenteísmo, tal, tal já, nós já lemos. A questão do absenteísmo, lá embaixo, portanto, seria um exemplo concreto de como a União Europeia pode dar uma contribuição tangível à qualidade de vida do cidadão. Portanto, agora já não é mais só uma questão de religião, é uma questão operária. E então, bomba! 24 de março de 2010, eles entregam essa petição pela segunda vez e dizem, Parlamento Europeu, repense o assunto. Vocês descartaram isso em 2009, aqui está outra vez 2010. Você ouve o estrondo? Uau! Uma conferência para relançar o debate sobre a proteção dominical em um nível europeu. E o apelo foi dado, e aqui estão eles. Parlamentares, membros de igreja, todos juntos. E começam com os outdoors. Proteção de um domingo sem trabalho. O Parlamento europeu. Principal palestrante, e aqui está um dos parlamentares. Mas o que está na imagem? A criançada, eles são bem espertos, são sabidos. E quem está por trás disso agora? Só as igrejas? Não. Estas organizações eclesiásticas, estas sociedades civis e todos estes sindicatos. Portanto, agora você tem os sindicatos pedindo uma lei dominical. Você tem as sociedades civis e as sociedades familiares pedindo uma lei dominical. Você tem as igrejas pedindo uma lei sobre o domingo. O parlamento respira e diz: é, nós precisamos de um milhão de assinaturas do público. E assim eles lançam um site. E eles pedem por favor assine. Por favor, assine todas essas organizações. Os europeus começam uma campanha por Domingo Livre. Precisa-se de um milhão de cidadãos para pedir um dia para quem? Para as crianças. Strasbourg, França, 17 de março de 2010. Martin Kastler, membro do Parlamento Europeu, lançou o primeiro referendo da União Europeia para pedir que domingo seja declarado Dia da Família de Descanso. Você consegue ouvir o estrondo do exército romano vindo pela segunda vez? A próxima coisa é a destruição. Nós estamos no próprio fim. Mais de 11.375 europeus de vários países já assinaram a petição e já faz um bom tempo que eu dei uma olhada para ver esse número, eu tenho certeza que agora já conseguiram. Você pode ir para essa página, você pode checá-lo. Ele continuou: "Graças ao Tratado de Lisboa e à introdução da Iniciativa dos Cidadãos Europeus, nós, cidadãos da Europa, pela primeira vez temos a oportunidade de nos erguermos em prol de nossos interesses. Queremos dar esta oportunidade para assegurar um domingo livre." Como nós ouvimos a acusação de que nunca iria acontecer? Alô? Preste bem atenção nas profecias. A iniciativa permite que os cidadãos apelem à Comissão Europeia em um tópico de interesse. Somente um milhão de cidadãos, sindicatos, sociedades civis, todas as igrejas, envolvam-se! O suplente convidou todos que estão convencidos de que um domingo livre e democracia direta têm importância. Ele encorajou os cidadãos a se envolverem. No processo democrático. Isso aí foi em 2010. Aliás, em que anos nós estamos agora? Eu acho que essas rodas poderiam atropelar o meu pé. Você concorda? Carter afirmou: o domingo livre é parte da nossa cultura europeia. Precisamos de tempo para as nossas famílias e relacionamentos, para a sociedade civil, para a religião. É pouco provável que uma vida cheia de dias úteis torne a pessoa feliz. A Europa deveria ser a região do mundo mais amigável para com as crianças. Ah, eles estão num bom caminho aqui. Eles não podem perder. Imagine só se você se opor a isso. Contra o que você será? Você vai se meter contra as crianças? Contra os valores familiares? Você é contra tudo que é decente e apropriado? Você será uma verdadeira pedra no sapato? Juntem forças! Vem, se reúnam! Vamos lá! A petição ressalta que o um domingo livre de obrigações trabalhistas é uma necessidade da Europa para as crianças que precisam de um dia da família. Cada pessoa precisa de tempo livre para relaxar, para se envolver na sociedade, para praticar hobbies e religião, o aspecto secular e o religioso. Mão e fronte. Mão e fronte. Mão a ah, Bíblia é fantástica. É um pilar essencial do modelo social europeu. É um patrimônio cultural. Aliás, aqui está o site, você pode ir lá ver, www.freesunday.eu, Europa. E olhe só para este cartaz, uma gracinha. Zontags gehören Mami und Papi uns. Vamos traduzir isso. Aos domingos, mamãe e papai são nossos. Domingo é dia das crianças, eles são nossos. Não é qualquer dia, o domingo. Isso aqui é 2010, irmãos e irmãs, nós estamos indo para casa. Eu não quero ser um alarmista, mas é isso. O padre, o Dr. Jürgen Henkel, menciona todas essas igrejas, todas essas pessoas aqui se reunindo, e você pode depois conferir lá nesse site. É o site oficial onde estão colecionando as assinaturas. Os evangélicos, os protestantes na igreja, os europeus, 75% deles querem. Está tudo aí, nós não temos que entrar em detalhes. É a primeira iniciativa que vem da população para separar o domingo. Impondo a observância do domingo e empregando o poder opressivo contra os que guardam sábado o sábado, sétimo dia. A lei de Deus será, para todos os efeitos, invalidada em nosso país. Não pode acontecer, as pessoas diziam, mesmo em minha igreja. O profeta assim o disse: vai acontecer. Acordem! Ela também diz: a fim de assegurar a popularidade e sua aprovação, os legisladores se renderão aos reclamos de leis dominicais. Tem eles resistido a isso até aqui? Sim. Vão eles se render? Sim. A pressão está aumentando. Um desses sindicatos. É tão poderoso o que eles de todos eles juntos. Em meu país nós acabamos de ter greves e protestos terríveis. Talvez você chegou a vê-los nas notícias. Todo mundo parou em prol de salários maiores. Você tem o direito de fazer greve. Será que você também tem o direito de não fazer greve? Parece que não. E o que, que eles fazem? Entraram e impediram todo mundo de trabalhar, mesmo nos hospitais. E na seção do hospital que é a UTI, onde tem todas essas incubadoras, essas pequenas crianças, eles espantaram as enfermeiras dali e 15 criancinhas morreram numa só UTI. Será que isto é assassínio, sim ou não? Isso é assassínio! Será que serão um instrumento que trarão um tempo de angústia como nunca houve? Será que houve alguma investigação, algum inquérito sobre o assunto? Não. Não. Simplesmente não. Essas pessoas são poderosas. Eles vão executar o que quiserem. O parlamentar ali, Thomas Mann, ele trabalha com uma ampla iniciativa para para combinar a igreja com a União Europeia. E ele é o porta-voz a nível do parlamento. E a Rádio Vaticano comenta: Isso é maravilhoso! Esse é o nosso homem! Então aqui fala do que, que ele faz e como ele promove o domingo. E quantas organizações estão de seu lado? 72 organizações parlamentares. Todos esses estão do meu lado. Nós vamos, nós vamos passar essa lei. Então a BBC faz uma entrevista. Eu vou tocar uma pequena parte desse clipe dessa entrevista. É a primeira conversação. É interessante. Eu sei que é uma entrevista bem comprida, mas um pedacinho aqui. Escute só o que a BBC tem a dizer. Esse provavelmente é o país mais secular do mundo, onde o cristianismo, em minha opinião, está morto e reina o espiritismo. Que barômetro? Escute só. One day we could all relax, we could see friends and family, we could go to church. It's all changed. Should the Sabbath be a day of rest? We, I mean, Christina, we've, we've gone beyond the point of, uh, of return on this, haven't we? I mean, you know, here you are. You've got a deadline for tomorrow. You've got to write an article. You've got to appear on a wonderful television programme on a Sunday morning. It's just, it's not the way we live now, is it? No, but wouldn't it be nice if the government sent us a message that. They didn't think of us only as units of consumption and, and production and worker bees. Yeah. Just once in a week, we were let off the hook and we could not shop and we could not work and, uh, and actually concentrate on, on the other, on the whole self. On each other. And on each other. Why not? Agora, eu vou interromper aqui. Não seria bonito se... Quem? O governo nos enviasse uma mensagem que por um dia da semana você não tem que comprar, você não tem que trabalhar. Você ouve o estrondo? Blair convida com o controverso pastor americano Rick Warren, o queridinho do mundo cristão, em tentativa para unir as fés. Portanto, os políticos... Estão trabalhando com a igreja. O que, é que vocês querem? O que, é que vocês todos querem? O Papa apela para uma nova ordem mundial. 9 de julho de 2009. O Papa Bento XVI propôs uma nova autoridade política mundial com dente e unha. Vamos tampar as brechas junto com o primeiro-ministro japonês. 24 de maio de 2010, Obama busca uma nova ordem internacional. O presidente Obama está enfrentando críticas por suas declarações do final de semana de que ele buscaria uma nova ordem internacional. Isso suscita questionamentos sobre soberania. O presidente Obama fala aos formandos da Academia Militar de West Point e ali ele pede uma nova ordem mundial. Quem pode guerrear contra ele? Quem pode lutar contra ele? Por que usar o um militar? Hã? Ele vai forçar todo mundo, grande e pequeno. O presidente acrescentou que os esforços das forças armadas têm que ser complementados com mais engajamento diplomático, tanto nas grandes capitais como nos recantos perigosos. É, essas pessoas, será que são sujeitas a Roma, sim ou não? Ou será que isso é uma conspiração? Olha aí. Fascinante! Tem que ser o homem mais feliz do mundo. Ele é o líder espiritual das Forças Armadas nos Estados Unidos. Oficialmente. Porque o grande cavaleiro templário americano é o que controla isso. E é por isso que todos os candidatos têm que vir e ser vistos com ele. E por que eles gostam dos templários? E por que, que eles apertam as mãos deles? E não é coincidência. Eu não creio que é coincidência. Não foi escrito por ele, mas ele o permitiu em sua página. E você conhece essas coisas. Houve uma grande mudança nos últimos 100 anos. Não somente houve aumento nas atividades de gangues, um aumento no crime, mas também tem aumentado o consumo de energia. A outra mudança que eu percebi foi a volta das leis dominicais por todos os Estados Unidos. Isso estava na sua página oficial. É como uma mensagem subliminar. Portanto, talvez deveríamos considerar uma lei dominical não para restringir as pessoas de trabalhar, mas para dar liberdade àqueles que não têm escolha. Ele permitiu na sua página oficial. Ele pede uma nova ordem internacional. O Papa pede solidariedade nas finanças mundiais, dizendo que a ética deve determinar as ações. 22 de maio, o Papa apelou à ética e à solidariedade no sistema financeiro. Portanto, o trabalho tem que ser guiado pela ética. Estão os sindicatos pedindo domingo, sim ou não? Ok. Hum, papa, papa, o que está fazendo? Eu acho que os seus dedos estão numa certa posição, vocês não acham? No mesmo dia que o presidente Obama apelou por uma nova ordem mundial para solucionar os desafios de nossos tempos, o Papa Bento XVI também apelou por cooperação internacional. Será que estão trabalhando em harmonia? Você não acha que houve um telefonema antes de fazer os anúncios do mesmo dia? Um para os militares e outros aqui em público. E depois, 26 de setembro de 2010, o pontífice quer que as famílias comecem a se preparar para o evento de 2012. Famílias? Será que a família esteve no foco em algum lugar? Você não acabou de escutar alguma coisa sobre as famílias? Ok? O que, é que ele quer para as famílias? O próximo encontro mundial das famílias acontecerá em 2012. Mas o Papa Bento pede às famílias e às paróquias, que comecem com o preparo, com o um ano de antecedência. Fez seu pedido numa carta de 2010 ao presidente do Conselho Pontifical para a família. Oh, a família! Ao cardeal Ennio Antonelli, o Vaticano publicou a carta essa semana. O tema para o sétimo encontro Mundial das Famílias é Família, trabalho e celebração. A carta de sua santidade refletiu esses temas e o equilíbrio apropriado entre trabalho e repouso. Trabalho e celebração estão intimamente associados na vida das famílias, condicionam escolhas, relações de influência entre pares casados e entre pais e filhos, afetam a relação de famílias com a sociedade e com a igreja. O pontífice comentou. As sagradas escrituras nos dizem que somos uma família. Trabalho e o um dia de festa são bênçãos de Deus para nos ajudar a viver uma existência humana plena. O que, que ele está pedindo? Ele está pedindo uma legislação em prol do domingo. Ele diz que 2011 é preparatório para isso. E agora ele pediu para falar perante o Parlamento alemão ano que vem. Alguma coisa aqui foi resistido como um poder estrangeiro de falar a esta nação, o que faria parecer que eles são sujeitos. Mas agora eles disseram podem trazê-lo. Acompanhe os noticiários para mais detalhes. Então, assim, o Papa continuou: é necessário promover reflexão e esforços para reconciliar as demandas e as jornadas de trabalho com aquelas da família e recobrar o verdadeiro significado da festa, especialmente do domingo, a Páscoa semanal, o Dia do Senhor e o Dia do Homem, o Dia da Família, da Comunidade e da Solidariedade. Eles estão se aprontando para 2012? Eu não está marcando data. Eu só digo: eu já consigo ouvir o estrondo. Do exército romano vindo atacar Jerusalém pela segunda vez. E então ela chegará a seu fim. Então virá o fim. É meu desejo, portanto, que começando em 2011, o trigésimo aniversário da exortação Familiares consórcio, o grande alvará de cuidado pastoral familiar, seja considerado um guia válido com iniciativas a nível de paróquia, diocese, etc., etc. Ele diz: se mexam, eu quero e eu quero agora. Eu quero uma nova ordem internacional, eu quero uma nova ordem mundial, eu quero legislação de domingo, eu quero que simplesmente a marca da besta. Eu não me importo se está sobre a tua mão ou sobre a tua testa, mas é meu desejo e eu quero agora. Ele não diz isso, sim ou não. E nós já o temos pregado por anos, e agora está chegando. Eu consigo ouvir o estrondo do exército romano. Ezequiel 39, 6 a 8, e enviarei um fogo sobre Magog, e entre os que habitam seguros nas ilhas, e saberão que eu sou o Senhor. E farei conhecido meu santo nome no meio do meu povo Israel, e nunca mais deixarei profanar o meu santo nome. E os gentios saberão que eu sou o Senhor, o Santo em Israel. Eis que vem e se cumprirá, diz o Senhor Deus. Este é o dia de que tenho falado. Estamos aqui. Minha querida igreja, acorde! Deixem de tocar essas melodias ecumênicas. Volte para casa. Não faz nenhum bem negociar com os reis de Babilônia. Não faz nenhum bem mostrar-lhes seus tesouros e pensar que ele vai te proteger. Ele vai te erradicar. É isso que diz o tipo. É isso que o antítipo vai confirmar. E disse-me mais: está cumprido? Eu sou o alfa e o ômega, o princípio e o fim? Portanto, irmãos e irmãs, foi uma pequena palestra para mostrar aonde estamos na linha do tempo, aonde nos encaixamos tipologicamente. Para aqueles que tinham esperança de poder fugir quando vier o cerco, tarde demais. Não há fuga por ocasião do segundo cerco. Agora é o tempo de tomar uma decisão de seguir o Senhor. Amém.